Simão é que é! Sem medo! Devagarinho, devagarinho, devagarinho! Ai, Deus! Yeah. Outra vez, outra vez, vai! Não, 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 para trás, para trás! Continua, vai sempre para trás! Não diz ele para ir para trás! Aqui atrás! Não tires pé! Cruza bem. Liga o bloqueio da chaleira. Thank you.
Ainda bem que agora estavas a falar em mecânico, ainda bem que o Marcio não veio. Eu já tinha. Não aguentava. Olha, assim não, assim não. Pá, assim é uma ideia. Vai, vai. Cola um bocadinho. Eu vou passar à frente. Baixa. A meta é passar ali naquela bola, ali para lá.